Eu acho que tu tens, ainda tens, felizmente tens jornalistas muito bons em Portugal e tens profissionais muito bons. Acho que também é muito difícil para um jornalista sentir o que nós sentimos, que foi, tu passas ali no Marquês de Pombal, pelo DN, e aquilo vão ser apartamentos de luxo, não é? Portanto, também se desvalorizou o papel do jornalista, daquele jornalista que vai atrás da notícia e escreve bem. E foi um processo que não foi da noite para o dia, foi sendo feito, porque tem que se responder ao fast-forward da internet. E é isso, eu acho que não tens obrigatoriamente de responder ao fast-forward da internet. E atualmente, o número de muitas notícias que tu tens, a origem não é jornalística, as pessoas que escrevem, porque depois as pessoas escrevem por cima das notícias e depois às tantas tu já estás a ir buscar uma notícia que foi alguém que comentou, quando aquela pessoa não tem bases para comentar aquela notícia ou conhecimento total para opinar sobre o assunto, ou se opinar, é bom que a gente não leve em consideração. E eu acho que o jornalismo acabou por entrar um bocadinho neste ramo-ramo, que é, eu tenho de dar boas notícias, mas tem que ser muito rápido. E se eu tiver que escolher entre qualidade e quantidade e rapidez, eu vou dar quantidade e rapidez. E a qualidade, se der raia, então eu depois logo exploro com mais informação e digo, ah, pois de facto isto não era bem assim, mas nós fomos ver, porque somos bons profissionais, fomos ver e, olha, afinal é assado. Mas entre o assim e o assado já passou um monte de coisas que podem ter tido repercussões enormes. Mas como é que tu respondes a esta necessidade que as pessoas têm das notícias serem rápidas e instantâneas? Também não tenho bem uma resposta para ti. E é uma coisa que, mesmo eticamente, é difícil. Por exemplo, eu lembro-me quando foi aquele caso, já, sei lá, acho que isso foi também a primeira vez que eu pensei nisso. Pá, em 1997, com aqueles empresários que apareceram no Brasil, a RTP não deu a notícia logo. A notícia saiu primeiro na SAP, eu lembro-me disso perfeitamente. A notícia saiu primeiro na SAP e depois a TVI, a SIC, apressaram-se porque tinham que dar a notícia e nem sequer tinham avisado os familiares, né? E a RTP esperou, mas por ter esperado, perdeu a notícia. Portanto, até que ponto e onde é que está a ética, não é? No meio disto tudo, e nós também somos responsáveis por isso, porque nós consumimos essas notícias, nós também exigimos que as notícias cheguem o mais rapidamente possível. Eu lembro pessoas dizer como é que é possível que a notícia esteja a dar na SIC e na RTP, que é o canal do Estado, não esteja a dar. Olha, depois não está a dar porque teve que se informar aos familiares antes, e eles perderam isso. E foi mais mal visto do que bem visto, quando na realidade eles é que estavam corretos. Portanto, nós como consumidores também temos responsabilidade sobre este fast food jornalístico que atualmente acontece.